Defende-me, Senhor, dos que me acusam. Luta contra os que lutam comigo. Toma os escudos, o grande e o pequeno. Levanta-te e vem socorrer-me. Empunha a lança e o machado de guerra contra os meus perseguidores. Dize, Senhor, a minha alma, eu sou a sua salvação. Sejam humilhados e desprezados os que procuram matar-me. Retrocedam envergonhados aqueles que tramam a minha ruína. Que eles sejam como a palha ao vento, quando o anjo do Senhor os expulsar. Seja a vereda deles sombria e escorregadia, quando o anjo do Senhor os perseguir. Já que sem motivo prepararam contra mim uma armadilha oculta, e sem motivo, Senhor, abriram uma cova para mim. Que a ruína lhes sobrevenha de surpresa. Sejam presos pela armadilha que prepararam. Caiam na cova que abriram para a sua própria ruína. Então a minha alma exultará no Senhor e se regozijará na sua salvação. Todo o meu ser exclamará: quem se compara a ti, Senhor? Tu livra os necessitados daqueles que são mais poderosos do que eles. Livra os necessitados e os pobres daqueles que os exploram. Testemunhas maldosas enfrentam-me e questionam-me sobre coisas de que nada sei. Elas me retribuem o bem com o mal e procuram tirar minha vida. Contudo, quando estava doente, usei vestes de lamento, humilhei-me em jejum e recolhi-me em oração. Saí vagueando e pranteando, como por um amigo ou por um irmão. Eu me prostrei enlutado, como quem lamenta por sua mãe. Mas quando tropecei, eles se reuniram alegres, sem que eu o soubesse. Ajuntaram-se para me atacar. Eles me agrediram sem cessar, como ímpios caçoando do meu refúgio. Rosnaram contra mim. Senhor, até quando ficarás olhando? Livra-me dos ataques deles. Livra a minha vida preciosa desses leões. Eu darei graças na grande assembleia, no meio da grande multidão. Te louvarei. Não deixes que os meus inimigos traiçoeiros se divirtam à minha custa. Não permita que sem razão me odeiam, troquem olhares e desprezo. Não falam pacificamente, mas planejam acusações falsas contra os que vivem tranquilamente na terra. Com a boca escancarada, riem de mim e me acusam. Nós vimos, sabemos de tudo. Tu viste isso, Senhor? Não fiques calado. Não te afastes de mim, Senhor. Acorda, desperta, faz-me justiça. Defende a minha causa, meu Deus e Senhor. Senhor, meu Deus, Tu és justo. Faz-me justiça
para que eles não se alegrem à minha custa. Não deixem que pensem, era isso que queríamos, nem que digam, acabamos com eles. Sejam humilhados e frustrados todos os que se divertem à custa do meu sofrimento. Cubram-se de vergonha e desonra todos os que se acham superiores a mim. Cantem de alegria e regozijo todos os que desejam ver provada a minha inocência e sempre repitam: o Senhor seja engrandecido. Ele tem prazer no bem-estar do seu servo. Minha língua proclamará a tua justiça e o teu louvor o dia inteiro. Salmo 35. Esse salmo que nas horas que nós estamos aflitos, na hora que nós estamos tão combatidos pela falta de ter alguém ao nosso lado, daquelas mulheres e filhos que foram abandonados, foram traídas, repudiadas pelos seus maridos, pelos homens que construíram uma vida e depois é simples para eles, para a maldade, é muito simples virar as costas e ir embora. Para eles é muito simples, tanto para o homem como para a mulher também. É muito simples pegar as malas e nem dizer adeus, simplesmente ir embora e deixar o vazio, deixar sem o pão, deixar sem o dinheiro, não tendo condições nenhuma de fazer alguma coisa por nós mesmos. Simplesmente eles vão, nos abandonam. Aí é a hora. Esse salmo diz tudo. Esse salmo diz tudo. Que o mundo também, eles podem nos rejeitar, nos abandonar, mas nós temos um Pai que é justo, que é verdadeiro. Ele é justiça, é o Deus da justiça. Eu, por mim mesmo, posso dizer, eu vou contar o testemunho. Foi grande a luta. As lutas foram tão grandes, que parecia que eu tinha mergulhado mais profundo das águas. E de lá eu não tinha condições de sair. Mas nós temos a condição. Porque temos um Deus que nos ama. Porque nós somos únicos para Deus. Você, mulher, você, homem, se levante. Levante e veja que lá na frente, e sempre à frente, tem uma luz. E essa luz é Cristo Jesus. É ela que nos levará um dia para a eternidade. Temos que ter cuidado com o que sai da nossa boca. Frearmos o mal, porque ele não pode entrar dentro da nossa casa. Consagremos ao Senhor o nosso alimento, a nossa roupa, a nossa bênção do dinheiro, a nossa bênção do nosso trabalho, a nossa bênção que Ele tem prometido e Ele vai cumprir. Eu estou dizendo isso por mim, não é por ninguém. Deus me colocou, eu achava que não tinha mais condições. E Deus me levantou, me fez uma mulher diferente, uma mulher de Deus, uma mulher que tem dias que não tenho forças de me levantar, tem dias que eu não tenho como, não tinha, eu digo não tinha, porque às vezes vem querendo a depressão bater a porta, vem de um filho sem o alimento, vem de um filho
sem condições nenhuma de ir para uma escola, é muitas coisas. Se eu fosse falar, é muitas coisas. A mulher rejeitada, a mulher da mocidade, aquela mulher que por anos esteve ao lado daquele homem, mas simplesmente ele resolveu ir embora, se divorciar, casar-se novamente, ter uma nova família. Enquanto vocês, enquanto aqueles que estão sofrendo, ficaram, não conseguiram sair, mas no momento que nós nos posicionar e dizer, aqui não é meu lugar um dia vai ser na eternidade, então eu vou lutar, porque o Senhor me faz acordar todos os dias para ter uma vida melhor, primeiramente com Ele, depois com os nossos filhos e depois irmos à luta, fazermos o que pudermos fazer, sempre clamando a Deus. Nós achamos que as nossas lágrimas são jogadas ao vento. Não. Deus pega a taça do choro da dor, o choro da traição, o choro do abandono, o choro da calúnia. Todas essas taças estão na presença do Senhor para serem derramadas sobre aqueles que nos fizeram mal. É bíblico, está em Apocalipse. Então vamos sair desse lugar que não é nosso. A escuridão não é nossa, a luz é nossa, porque Ele veio, Ele está aqui, o Senhor Jesus. Vamos sair para essa luz, viver o melhor da nossa vida. Se chorarmos, enxuguemos as lágrimas e vamos continuar. A dor vem todos os dias. Todos os dias nós temos uma luta, matamos um leão, mas como Davi matava o leão com uma pedra, com uma funda. Mas ele venceu, ele vencia. Por que eu e você não vamos vencer? Vamos. Levanta a tua cabeça, se arrume, olhe para o espelho e diga, Senhor, que o teu reflexo, a tua luz que está em mim, me faça progredir, me abençoe, Senhor. Abençoe o meu dia, abençoe a minha casa, essa é a tua casa, esse é o alimento que o Senhor me deu, então abençoa. Enxuga minhas lágrimas, me faz caminhar, Pai. Porque nós sabemos que um dia estaremos contigo no reino da glória do Senhor. Vivamos os momentos melhores da nossa vida, meu irmão, minha irmã. Vamos pegar em união, em comunhão e dizermos, Deus é o Deus da justiça. Comece a ler todos os dias esse Salmo 35. Reflita nele e nele você converse com o Senhor. Como aqui que está escrito na palavra do Senhor, que eles sejam como a palha ao vento. Então, como armam armadilhas para nós temos que fechar essas armadilhas que são nos preparadas com maldade, com injustiça, com calúnias, com palavras que machucam mais do que se levarmos um tapa. A palavra dói muito, muito, muito mais. Tira a dor, tira
a cicatriz ela vai ficar, porque ela vai ficar ali para te manter de pé. A dor ela vem para nos mantermos de pé, porque se nós tivermos só bênçãos, só alegria, o que vamos dar para o Senhor? Deus permite com que nós venhamos a passar por isso, mas Ele também prometeu que nós vamos ser vitoriosos. Levanta, ó rejeitado, rejeitado, abandonado. Vai com as lágrimas mesmo. Vai com as lágrimas, pois é essas lágrimas que nos darão. Deus nos dará a vitória. É com lágrimas, é com dor. Porque quando certas pessoas não passam o que nós passamos, tem algo errado. Então, não todos, porque vivem em comunhão com o Senhor. E a bênção do dinheiro, ela é mandada pelo Senhor. Mas Ele também não pode colocar tudo nas nossas mãos, porque depois vamos sairmos e não vamos dar valor. Alguns, eu digo. Mas quando você receber o seu pagamento, consagre ao Senhor. Ore a Deus, multiplica, Senhor, triplica, Senhor. Para que eu cuide dos meus filhos, para que eu cuide da minha casa, para que eu cuide de mim. Eu tenho que me cuidar, para depois ter forças para cuidar dos meus, para cuidar da minha casa e cuidar daqueles que precisam de nós. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, a minha vida, a nossa vida, e que Ele nunca nos abandone, e Ele não vai nos abandonar, mas que nós nunca o abandonemos, porque Ele vai ficar cuidando de nós. Ele vai continuar sendo Deus. Ele vai continuar sendo nosso Pai. Então, vamos cuidar todos os dias e ficarmos na presença de Deus, porque Ele, em nome do Senhor Jesus Cristo, nos concederá a vitória triunfal para um dia estarmos na Sião Celestial. Que Deus te abençoe grandemente, seu dia, sua vida.